Laurent Diak Maloxira, Hamutuk Faleho Ami, programme 30 minutes, Hohao Editora Carmen Smenis. Maloxira, il y a des sangs ou hing, Takulia Konaba, impasse au Covid, salulu recensia, nebehalo de zemulmentu la lao. Atwa teni, Clean Konaba, idane, agora de dang, ia ona hone soring, ia signor Zes Neves Samalarua, es vice ministro educação, ia governo da Hitu. Señor Laurent Diak. Diak. Señor, o impasse política inclui surto COVID sanulo recin rua, nue lor ita bato e a situação no estado de emergência nel aran, nune halo desenvolvimento lalau. Insa ita ni comentário. Ita Timor-Leste, ia tinan rua toliba hu hasoro situasaun bot lobukira nebe traba ituan itene processo di desenvolvimento nu dar paesi indipendenti da konaba impasse politico ne situasaun ka kia situasaun ira nebe maka embarak hatene embarakolia. Mas agora, isso é preocupação los todit harekatak nem passe, nem problema. Mas solução seria que isso tem que fote, Estado tem que fote, órgão soberania Estado nian, isso é nia ukuna insira, nebe kair funções e órgão soberania Estado nian, tem que hamutuk para buka solução. Tamane maka impasse ka pandemia COVID-19 buat rua que mosu quase tutu ir malu e ninia efeito ninia impacto ne reduz ita ninia ten esforços logo kirato ala desenvolvimento e setor tutu. Agora importante primeiro makane situação política e ita de an impasse ne tem que resolver uluk. Solução meira ne mosse contribui ba ita hamutuk ho kbit makas bele enfrenta COVID. Ita turu tiene esforço logo kira, atu bele prevene, atu bele combate impacto hosi pandemia COVID ne, ye Timor-Leste. E que ia sucesso dia, maga to agora, Timor-Leste lai vítima, lai hemaruma nebe mate, ou afetado makas, mores todan, ia hospital, konoba mora sidane. Ne sucesso ida, mas bem também pandemia ne rasa que se dá o até nem a rua então ainda bem e nini a origem do loss ne ainda bem ita lá até ne mas ia rasa o desde que se ia ita mas se dá que bela sente seguro que está kita livre ona hosi impacto hosi COVID-19 liliu ita ne vizinho hanes Indonésia ainda bem maca nini efeito ne começa na cloque na mkari makas liutan e basic província ne basic ita hetan efeito susi osi COVID ne makas ne ita tem que cuidar do makas liutan mesmo que to agora ita se dá que hetan vítima ne bem maka mate também ne mas se ne hoto contribui ba atraso e retenha desenvolvimento social, econômico, político, roto. Então, ida nema ka obriga ita ninia naiulonsira ato buka solução. Solução dalam barak nebe maka klasiko na ne ida maka surumalo, kolia. Tau hanui hamoto ki ha fat informal nebe maka estado kuria por bele etan solução. Diálogo, ne dalan ida ka ita la inventa e lá os botfone de ir mundo e Timor nina problema bot tinan barak asoro Indonésia asoro mas país lá buquir ir mundo mas ita resolve ho tura muito ho diálogo então ita ni problema rasi mas precisa resolve ho dalen ne ne bem passe ne problema já que mo tu hateni tiona solução mas agora ita tem que tá ono ina muito ne be ono in observação primeiro quando ba botruane
ida politico musta inga resolve, quando resolve sei a libro kbit bara kliutan para ita enfrenta COVID ne hodia kliutan. Sim, sare mak presija halo atu acelera desenvolvimento era. Primeiro governo tem que governo liderança estado tomak tem que hamutuk e tem que meeting. Governo ida tem que meeting, honi programa, ho liderança, ho gestão, ho estrutura ida que funciona normal para halar programa de desenvolvimento. Ita soro 2020 ita soro situação política da maca orçamento 2020 la paz. Se orçamento ida la paz, governo ida la bel hal botira, la bel hal programa ba desenvolvimento. E o setor todo. E daí sabe ba qualquer governo ida. E daí boa atenção ba órgão estado todo. Ba líderes partidos políticos todo. Ato buca dalan o de fosse solução ba daí para governo ida pelo menos sólido, halau ni funções la los o de promover desenvolvimento. E setor terceiro privado, sociedade civil, cidadão, nós tem que contribuir. Nebi estado ne lei ha órgão ida mesa que fosse solução. Estado democrático, estado de direito democrático, órgão tudo e a competência e tuani há muito como pela fosse solução. E solução de nem mais cara, ba solução ba impasse política, solução ba COVID 19 para tu bel hal desenvolvimento lá dia ba serve povo ninia interesse, bahadia na economia, vida social, vida política. Né? Órgão tudo tem que servir a muito. Órgão ida mesa, labelalo. E Estado, a turtiona, Constituição, a turtiona, competências de Irak, e a órgão soberania, para tu vele, a muito, ao serviço. Competência, né? Bele, queta, mais bem, e a prática, e a ligação, e a interdependência. Interdependência, né, assim, requer comunicação, diálogo, cooperação e colaboração. Mas tu iria dizer que nem funções não vem aqui. Também é uma coisa. Está sobre ela desafio bote a comunicação institucional, colaboração institucional, diálogo franco, aberto entre na Ilonsira. Não é mais car competência o Cuninian e naíu lunsira não é mais que figura pública bote a Timor Leste mesmo laturia órgão laturia executivo laturia órgão formal mas será ninia figura se influência se impacto e tem que lori imagem da é mais respeita né tá maíra linha comunicação formal ira para a solução. Nebela bela comunica ketketa ki ha liur comunica ha forma fragmenta kbit estado nia ne la solução ira. Nebe solução ba política ba impasse tem que ser ia comunicação. Mas da la bara kliu to agora itaninia comunicação ne se ia nível ira ha tudo capacidade intelectual. Halo capacidade intelectual, bahalo análise política, bahalo análise jurídica, análise econômica, não é precisa, mas lá torre tem que ter matene kakutak, tem que futisai tem que diak, emani diak, ou, de alguma argumentação lá nessa, mas diak que nebe, diak que nebe ia, diak que sore nia, tal modo que diak que nebe, ita se minimiza valores nebe maka, bele contribui tenia que vamos reforça tenia capacidade intelectual tenia matenek análise outro mais bem depois tenia dia que não vem maca turlos tem que futi sai para contribui husi dada dia com si parte o tudo tá muito né se estagnado ela kata se e dira que balo se reserva ela nebe laos solução né laos ato haturo de toa e me dira haturo ni matenek política jurídica legal, mas tem que haturo ninha dia sai que precisa
reconhece seluk diak nene brigade tem que reconhecer mas é mas seluk ni diak lá os meses que diak o fosolução ba raine toma que nela ia então ni diak limitado também nem mac reconhecer mas é mas seluk ni diak é mas seluk ni matenek por favor tava muito curvelli força bot fosolução solução política solução ba moras nem bem te enfrenta né precisa. Sim, e a situação nessa agora da Down, ita precisa apoio si país amigo, tamba surto COVID sanu resistência, desagradamos a ita economia nação isa. Lá, tamba moras ba global ide, ni a lei fronteira, ni tamba nebe tamba tamona lei fronteira país ninyang. Ida nema ka motiba mo solidaridade entre rai ida horai seluk. Agora, to agora ia solidaridade ita mos etan ajuda ho si agensis multinacional balo, ho si país balo, fo apoio, facilidades técnicos, fo apoio a muruk balo, fo lobukida ne, ita reconhece ida ne. Mas, nye diak magira ne, halo, ema país ira sente katak wanhira ni diak ni tenke hatur mas ni solidar dari horai selukira agora mas solidar dari ida ni dit se la resolve itania problema ekonomika ne temporario país ira fo sentir solidar dari de hosa sandrum barai seluk ne limitado temporario. Mas ita rasik mak ten ke atene utiliza apoio serne enquadra e hitenia politika saúde itene politika prevenção moras itene sensibilidade itene vontade atu cuidado per moras nella bela nam kare barak luan de mais itene rai solidaridade sur raiseluk ne instrumento deit mai be autor lo losa tu bele halo país nene ultrapassa que hakat doko se impacto moras ne ita ne ita rasima que tenga tudo tamba nema que dala ruma e regravalo que limita ema itania liberdade itania movimento mas tamba situação no briga que ita tem que hala conti a liberdade balo para bel salva situação seluk. Mas ainda não significa que tenha liberdade ou tudo limitado. Precisamos de compreensão com a situação, também ser uma que aplica limitação balo para limitar a minha liberdade. Mas o objetivo que a tabela, a diana, a tabela ultrapassa, a tabela sai, ou se impacto irá, para a tabela mantém e tenha vida social e econômica, a tabela recua, a tabela aquilo que vai dar o ni impacto bellorita kiruk badok le ita avance te ton mayon mas depois impacto se covid impacto ho se na narseda ser impasse politico ser nebe la halita recova kutuk doklio nebe esforzo bot ida maka haka sam para level record de mais bakutuk antaun ne governo tem que forte sociedade civil órgãos cidadão tem que colaborar para vele mantém pelo menos isto lá vele andes an heta na trás um pouco de mais também a situação cercana. Sim, estamos precisando recuperar a economia nessa base fundamental para desenvolvimento. Será que é possível, Biden? Desenvolvimento, economia lá funciona, desenvolvimento lá não. Nessa situação sine qua non kata nia label laiha quando laiha selo mos labeliha então desenvolvimento econômico né parte ida los nia mesa credit mas parte ida ho para tu bele hala desenvolvimento e setor todo e mal los morsu si economia de economia mas fundamental mas be é minha vida social é minha relacionamento é minha comunicação ba malo segurança estabilidade confiança né parte da né e a contribuímos para desenvolvimento mas be boa tudo o que ninha essência né essência econômica então precisamos ao esforço
setor selo que neve me ligado económico está meto agora e tem nia país e tem rai né nia fonte bot ba desenvolvimento e setor tudo né mais fundo minerai né contribuição botira mas potência potência natural potência social timor nien seja neve me bel contribuir ba desenvolvimento setor económico neve forte libertan buat barak ne hanesi ta ema koli be bekona agricultura turismo recursos naturais ser selo ne be maka ihon esturus balo come se descobre tan buat balo ia railete ni rayoko sirak ne ita sidak desenvolve mas para tu desenvolve buat sirak ne hot ten ki stado ke ia governasan ide forte ia governasan ide ke nia programa haturi ha forças económicas e não vemos que existe a tu capitaliza e tem potencialidade económica será né para traduz para a mudança social económica política país ninguém na vida económica é essencial mas vida económica né suportamos o esforços circel para contribuir diretamente para desenvolvimento e a emania Morris completo. A senhor pergunta para leikus ato akuti tania entrevista rene a senhor Belato ela mensagem vai tania povo relaciona ho impasse politik inclui covid sanulo resensia sia nebe halo asira la bele movimenta sa bomba mai hodie. Batira ko na kolia ne mensagem hotu nebe idane las mensagem ke takira ne relaciona ho covid resensia impasse. Mas quando a COVID é uma pessoal saúde será tem para que leu suas perspectiva saúde mas bat balu que bye bye nessa toman muri saudável balu que tirlos ho impasse ne makhali te foi preocupa bat simples será nessa fase liman ne higiene normal comum ba muri saudável qualquer situação unida lasto to impasse to mosu covid nema ka e ma hotu tu preocupa de nita tem que facilitar man tem que ha cuidado an distância social facilima taka máscara ba o impre vita la bele transmiti ka ben quando colia ne buat bye bye nida so que covid provoca ita a tu futsa ninia valor. Agora, bauin, ita la bel dente que ia COVID ma kita posilima. Ne ba cidadão tomak. A tu han, a tu carbo truma, posiliman bai bai. Tem que sair toma nida. Ne ve mensagem, ne ve ma kakar kita ututu a tu kaer hansan toma fone nida, ne sabit fone nida. Pratica prevenção, be COVID nene, pratica normal ba vida saudável hototo lastamba covid ma que tenge halo hansene mas para itakara kmori saudável ho slogan ka ho lie funden saudi hitani liman rasik pratikira ne e meiri rak makalo lo se ma selo kira hal furik depois ha ma kmori saudável lae sito bat selo kne be ma la relaciona diretamente ho covid mas ba vida saudável ira maga itani ne Toman, Morris, Han, Sirakne, mos tem que controlar. E fazer idade ira que ita Han bat balu tem que barak. Mas to fazer idade ira que bat ira ulu que tem que Han barak ne traduz falhando. Nemos ba vida saudável. Nebe mate, las COVID ma kohodeit, mora sirung beleo hotu. Mas prática be prevenção COVID nene be ne relevante ba mora so tutu nebe ma ka ita kark prevenia nene be. E mira nema kark kansa mensaje nira ba ita hotu para cuidaruan higiene pessoal ne ne permanente ba vida saudável. Estado precisa ema saudável. Tiene desenvolvimento, mas é uma mesa que moras de item, uma fraco de item, tinha um cidadão bot mate cedo, desenvolvimento lá lá, nesse é uma desenvolvimento. Animal, carau, faz, bibi, ser, né, hader, me halo, halo, desenvolvimento, lá lá. Mas ita, cuidado, an, nisso é saudável, né,
fatores, né? Nem responsabilidade para o desenvolvimento. Responsabilidade para o desenvolvimento, né? Laos, de, quando está cair função bote e Estado, e governo e sociedade, né? Mas ele tinha cuidado para morrer saudável, cuidado para emacele que nós morrer saudável, né? Responsabilidade para o desenvolvimento. Também tem prática lá saudável, bela afeta emacele que nem morrer lá saudável. Então, só é fora arbiro, por exemplo. Emacele que valmos, bela ambiente fora, nível morrer, mate. Então, isso é sua responsabilidade, né? Boa balo que vai bem em nian. Laos nivelas, laos den, hok hanuin, matene kasma ka, fuin descobre, mas boa vai bem seria loro, né? Ita pratica de dia, né? Contribuímos para o desenvolvimento. Né? Responsabilidade, não é cidadão cívico e responsável para o Estado. Diak maluk sirai dan emak intervista badak ho senyor ze samalarua ze neve samalarua ho si farol hau karmes menis ho ekipa neve servisu hato obrigada wain.